Ao que tudo indica, o verdadeiro moto perpétuo da natureza está presente na última camada de elétrons dos metais. Esses elétrons estão em total liberdade de movimento, podendo absorver e emitir energias, na forma de fótons. São os responsáveis pelo efeito Casimir da física e, também, podem gerar energia orgânica continuamente, absorvendo e emitindo pequenas flutuações de energia de um determinado ambiente. Quando você tem um pedaço de metal, você tem um mar de elétrons em eterno movimento. A última camada eletrônica é o que dá o comportamento químico de um elemento e era chamada de alma do metal pelos alquimistas.